Vamos ver essa saída de bola. O lançamento é feito ali para o Wellington. Já toma frente o Leomir. Nesse primeiro tempo. Faz o passe ali o Igor Oliveira. Sai o passe errado. Toma uma bronca do Abel. Olha o Romarinho. Entra com a camisa número 20. Vamos ver o posicionamento ali do Renato e o que pretende, né? Eu já estou vendo o Renato como atacante ali na frente, olha. Pogba e Mourinho recebe o San Etienne. Para você, amanhã é o mata-mata. Faz a participação ali o Orejuela. Tenta jogar um pouco mais à frente para o Wellington. O desvio saiu. Faz o break, o passe, tocou e passou. Leomir bateu para fora! Passou muito perto essa bola do Leomir. O Romarinho tocou para ele. Aí, instante, ele é lateral esquerdo, mas ele tem liberdade total para subir. Ó. Ataque e quase cutucou para o fundo das redes. Sim, ele foi um dos principais jogadores na primeira partida. A falta. Paulo Oliveira. O técnico Paulo Moroni do Campinense pediu para diminuir os espaços. A equipe do Campinense. Saiu muito bem o Leomir, fazia um chute ali. Fez um chute de fora da área. Tinha outras opções, né, o Leomir. Essa bola vai ser do Globo. Chegou ali o Leomir. 0 pro Globo. Ao vivo para você, Campeonato Potiguar, o segundo jogo da decisão. Olha o GG dominando. We're about to turn it on.